Só pra vocês terem uma noção, fazendo 13 graus aqui. Mas gente, tá frio. Caminhando. Ó. Pode ver? Ó, que lindo. Aqui é muito lindo, cara. Ó, essas árvores. Parece ter fox. A estrada que leva para várias fazendas daqui. Meu pai tá correndo lá. Vamos ver o que a gente vai fazer hoje. Dependendo, eu filmo. Cansou, Pedro? Cansou? Tá cansado? Não. Tô procurando. A gente tá procurando essa pedrinha aqui, ó. Bonitinha. Achou alguma, Pedro? Ainda não, nada. Nada? Nadica. Gelada no meu pescoço. Olha. Caramba, tá suadão. É que o suor fez virar gelo. Não foi? Correu muito, né? É, corri. Ai, mas lá na minha casa tem um montão de pedrinha igual a essa. A gente vai e pega. E a fazenda? Não pode jogar lixo por quê? Porque senão... Porque assim o planeta fica doente. É, verdade. Aí o chão vai afundando. Aí isso quer dizer que é o fim do mundo. Oi, pessoal. Bom, acabei de voltar da caminhada. Agora eu tô pintando minha unha. Me suja ainda, vou pintar de branco. Pedro foi lá na cidade? Eu não fui não, porque eu tava suada e tal, minha tia já tava indo, eu não fui, mas aí depois talvez eu vá, não sei. O pessoal tá arrumando as coisas pra fazer a fogueira. E eu tô pintando minha unha que eu acabei de... Quando eu fui enjeitar a câmera, acabei me ferrando. Mas enfim, quando acabar eu volto, tá? Beijos. Acabei de pintar a unha. Ficou linda, branca. Deixa eu ver a outra, melhor, né? Tá linda. Gostei. Ainda não aconteceu nada demais aqui. Quando acontecer eu falo, tá? Beijos. Troia! Toma, Troia. Rapidinho, olha. Coisa linda, sente. Coisa mais linda os dois. É o nome da fogueira. A fogueira. Tá vendo como ela é linda? Hã? Não tá vendo como ela é linda com essas bolinhas voando? É. Nunca respeitando o aviso que diz que é proibido fumar. Que é proibido fumar. Muito estreito, né? Muito baixinho. A coreógrafa. Veja o safari.
coreógrafa da gente aí, a tia Lina. Vai, Pedro! Calma que o Dan tá indo. Vai, Claudinho! Vai pro YouTube, tá? Uhul! A gente agradece, Pedro. Ele vai, ó, Cláudia. Ia lá pegar a sua vai comer. Ela não pega, não. Vai aqui, Cláudia, pega A o busca do chinelo, olha lá, ó. Ó. Ela é inteligente pra cacete. Ela é inteligente pra cacete. Enganando os dois. Troia, toma, Troia. Troia. Jogou meu chinelo, não querer outro. A Lina fica Aqui, toma, Troia. Já largou lá. Ela vai mais de ponto. Tá filmando? Tô. Aí ali na hora quando já tá girando, aí na hora já ligou a irrigação. Aí quando gira pro outro lado, aí desliga a irrigação. Entendi. Aí se chutar a bomba, quebra a bomba, aí vai explode os canos